Bom dia. Hoje são 5 de novembro de 2013, terça-feira, Brasília, Distrito Federal. Vamos aqui a mais uma aula de língua portuguesa para fazer aqui uma diferença entre duas expressões que levam muitas pessoas ao erro, né? As expressões são estas: ao nível de e em nível de. Olha a diferença. Ao, preposição aqui a, né? Mais o artigo o. Não existe a expressão a nível de. Não existe. Está errada. O certo é ao nível de. E também em nível de. Olha a preposição em. Muito bem. Ao nível de significa a mesma altura, tá? A mesma altura. E em nível de significa no âmbito, em instância, paridade, igualdade entre as coisas, tá? Em nível de. Bem simples, né? Vamos aos exemplos. Primeiro, Santos, a capital, ou uma cidade, né, do estado de São Paulo, Santos. Eu digo, Santos está ao nível do mar. Olha o de aqui, a preposição de mais o. Santos está ao nível do mar. Ou seja, Santos está à mesma altura do mar. Tá? Rente ali com o mar. Então é ao nível de, à mesma altura. Agora, outro exemplo. A decisão foi tomada, olha aqui, agora em nível de diretoria. Em nível de. Ou seja, a decisão foi tomada no âmbito da diretoria. Olha aqui. Aqui é em nível de e não ao nível de. Ao nível de, à mesma altura. Em nível de, âmbito, instância, igualdade. Outro exemplo. O acordo será possível em nível político. A expressão em nível aqui aparece sempre a posição de, ó. Problema nenhum. Ó, o acordo será possível em nível político. Ou seja, o acordo será possível no âmbito político. Viu aí? É bem simples. Outro exemplo. As duas chefias estão, olha aqui, em nível e não ao nível. É em nível presidencial. Ou seja, as duas chefias estão na mesma igualdade, no nível presidencial. Ou seja, as duas chefias têm ali a mesma importância, né? Sob a ótica da presidência, né? Do órgão. Muito bem. Outro exemplo. Minha casa está, olha aqui a expressão, ao nível do asfalto. Ou seja, minha casa está à mesma altura do asfalto. Rente com o asfalto, a minha casa. Porque existem casas, e aqui eu vejo em Brasília, que estão, ó, abaixo, né, do asfalto. Ali, ao lado, o asfalto é mais alto ali do terreno onde está situada a casa. Por incrível que pareça, aqui eu vejo muito. Principalmente na cidade de Sobradinho, aqui no Distrito Federal. Você vê aqui o asfalto, ó, e abaixo do asfalto a casa. Aqui não, ó. Minha casa está ao nível do asfalto, ou seja, à mesma altura do asfalto. O asfalto está aqui e a casa aqui, ó. Então você vai usar ao nível de, entendeu? Ó? Ao nível de, à mesma altura. Lembre-se aqui da palavra ao nível de, lembre-se aqui do fator geográfico, né? A posição, o lugar de alguma coisa é ao nível de, à mesma altura. Agora, em nível de significa no âmbito, em instância, a mesma igualdade, né? De acordo com os exemplos. Agora, a expressão a, apenas o a nível de, não existe. É uma expressão errada. Mais uma vez aí, muito obrigado por sua atenção.